Olá, amigos ligados nas realizações do Grupo Ágape de Teatro. Começa agora mais um programa para quem curte teatro, música, literatura, dança e audiovisual. Aqui também você terá muitas informações sobre a cultura e as artes na Estância Turística de Tupã. Este programa é uma produção do nosso núcleo de audiovisual, que está há 14 anos em atividade na TV Tupaense. Confira o que vem por aí no programa de hoje. Eu sou a Carmen Seganfredo e eu tenho uma paixão por mitologia. Olá, gurizada, sejam todos bem-vindos ao Trabalho de Mesa, o nosso vlog semanal de teatro. Assista agora ao quadro Bela Vida, parceria do Grupo Ágape de Teatro e a TV Mundo Maior de Guarulhos. Olá, meus amigos, começando mais um Bela Vida, aquele programa que tem como proposta deixar a sua vida mais bonita e gostosa. E no programa de hoje, a gente vai ensinar você a criar um quarto aí em casa, gastando muito pouco. A gente vai mobiliar todo esse espaço aqui em branco, né, com a ajuda da Tati, que é designer de interiores. Tudo bom, Tati? O que a gente vai fazer aqui nesse espaço? Aqui nesse espaço nós vamos dar algumas ideias e dicas facílimas e acessíveis para decorar o quarto de uma jovem. E eu fiz um pedido para a Tati também, para que esse quarto fosse acessível aos nossos bolsos, né? Aí a gente garimpou e encontramos móveis lindos, customizados, aqui no Mercatudo das Casas André Luiz. E vocês vão ver que é possível decorar gastando pouco. Vamos lá então? Primeiro passo, Tati, que a gente faz? Primeira coisa, a gente vai diluir a cola, 80% de cola e 20% de água. Essa mistura, a gente vai passando com um rolinho na parede até esticar todo o tecido pela superfície. É importante ter muito cuidado na hora de aplicar e colocando aos poucos, sem pressa. Cada parte, uma etapa. No começo eu posso até pregar uma fita ali para pode, para ajudar a sustentar ali o tecido. Que cola que é essa? É a cola branca. Normal mesmo? Cola normal. E a emenda, como é que eu faço? A emenda, você precisa ser bem cuidadoso ali, na junção de uma peça com a outra. Eu posso sobrepor ou não? Eu tenho que colocar lado a lado? Nesse caso aí é bom... Lado a lado. Para não dar... um volume no tecido. Aqui o André e o Thiago já estão terminando de colocar o tecido. Tati, vem cá. Qual que é o próximo passo? Agora a gente vai começar com a parte prática mesmo. Nós vamos trazer os móveis para esse ambiente. Olha esse quarto como é que ficou. Maravilhoso, Tati. Agora só faltam os detalhes, né? Isso mesmo. Aqui nesse quarto a gente pensou desde os acessórios como a luminária, o espelho, os quadros, tudo bem contemporâneo e mesclando o atual e também com uma pegada retrô, se vocês podem ver. Legal, ó, o quadro aqui que falta, né, a gente colocar lá. Qual que, na sua opinião, é a importância de ter uma casa gostosa, harmônica, também para a questão da espiritualidade das pessoas? A casa, ela reflete um pouco sobre nós mesmos. Então, a casa externa, ela também fala sobre a casa interna, que é a gente. Então, o ambiente, quando ele está bem harmonizado, organizado, com peças que você usa, né, que são composições simples que nós vemos hoje aqui, né? Isso reflete também no dia a dia. Quanto que a gente gastou mais ou menos para fazer todo esse quarto? Olha, esse quarto todo saiu por menos de R$4.000. Aqui nas lojas Mercatudo, Casas André Luiz, você pode e deve também mesclar. Não só comprar as peças que já estão customizadas, mas customizar você mesmo, dando a sua característica ao seu ambiente. O que vale também ressaltar é que nesse ambiente nós escolhemos cores, o vermelho, que é mais intenso, mesclando com outras cores neutras,
para que elas não briguem entre si. Então a regra é sempre essa: na escolha da cor, opte por cores neutras ou cores mais vibrantes, imóveis, almofadas, sofás. Assim é garantia de sucesso na decoração. Tati, muito obrigado mais uma vez. Eu que agradeço. Gostei muito do resultado. E vocês aí de casa, o que acharam do nosso programa de hoje? Se gostaram, vão lá no nosso canal, se inscrevam, curtam e compartilhem o nosso vídeo. E falem com a gente também pelo nosso e-mail, é belavida@tvmundomaior.com.br. Um grande abraço e até a próxima! Com você, nós podemos levar Jesus. Invista neste canal. Invista em um mundo melhor. Assista agora a nossa dica literária, parceria do Grupo Ágape de Teatro com a editora LEPM. Eu sou a Carmen Seganfredo e eu tenho uma paixão por mitologia mesmo. Estou sempre nesse assunto. Comecei a escrever sobre mitologia, foi o primeiro livro com a LPM, e o Ivan chegou e a gente fez as mitologias as melhores, e ele olhou e falou: olha, eu acho que ia ficar muito legal a gente fazer as 100 melhores da mitologia. Até ele disse: vai ser um abraço. E foi um abraço. Foi uma coisa assim que eu não esperava a repercussão que houve, essas 100 melhores. O governo, inclusive, comprou várias vezes, né, para as bibliotecas e tal. Então foi uma surpresa para mim, uma das mais incríveis da minha vida foi essa repercussão na mitologia. E aí eu fui trabalhando muito essas mitologias do Ocidente. E de repente eu me vi trabalhando a mitologia do Oriente. Eu não procurei a mitologia do Oriente, eu não tinha nenhuma ideia sobre isso, nada. Mas eu ia numa livraria e os livros me caíam da prateleira. Eles me caíam da prateleira. Eu olhava aqui, Confúcio, Sun Tzu, e aquela coisa foi me atraindo. Quando eu vi, eu tinha um monte de livro. Ao longo de 5 anos, eu pesquiso mais ou menos, até mais, eu acho, essa mitologia chinesa. Essa mitologia chinesa é de um povo diferente dos demais. Eles têm uma garra, eles têm uma paciência que vem dos deuses deles. Então eles se espelham muito nos deuses deles, que são fortes, que são com paixão, que eles têm muita paciência. Um povo muito sofrido devido às intempéries, também da geografia deles, tudo é muito sofrido. Então eu diria que é o que eles mais têm é a paciência. Mas eles têm também muita guerra. Tudo é metáfora. Eu acho que a Bíblia, por exemplo, que é uma mitologia judaica, ela é uma metáfora do início ao fim. Eu acho que é por isso que dá tanta discussão com a Bíblia. Porque as pessoas vão e querem entender a Bíblia como uma coisa literal. Ela não é. Ela é uma metáfora. E essas mitologias são religiões dos outros, né? Como diz o Joseph Campbell. Eu acho que um dos meus objetivos, que é o meu interesse mesmo, é mostrar a mitologia para o público, para o vasto público, e não para um público erudito. Então eu tenho todo interesse em fazer ela mais divertida, por que não, né? Divertida, engraçada, acessível ao grande público. Isso eu gosto, isso eu fico feliz. Não quero assim só um público muito restrito, porque eu acho que todo mundo teria que ler mitologia. Porque com a mitologia tu passa a se entender a ti mesmo, como diz o Jung, e todo mundo sabe. Seria menos terapia se tivesse mais mitologia. Mas é um livro leve, um livro divertido, um livro com muita novidade e muita cultura chinesa, naturalmente, né? E é apaixonante a mitologia. Thank you.
SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Connect System. Lan House. Acessórios, assistência técnica para celulares e tablets. Conveniência. Correspondente bancário. Scanner de documentos, fax, xerox e currículo vitae. Rui Porã 790. Telefones 3491-4544 e 998-48-3464. Connect System. Assistência técnica em celulares e tablets. E Lan House. No madrugão, lanche é bom. No madrugão, lanche é bom. No madrugão, lanche é bom, bom, bom. No madrugão, lanche é bom. No madrugão, lanche é bom. No madrugão, lanche é bom, bom, bom. Madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Avenida dos Universitários, 65, Tupã. Disque Lanches. 3491-1272. Madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Yeah! Estamos de volta com o segundo bloco do nosso programa e você assiste agora ao quadro Trabalho de Mesa, parceria do Grupo Ágape de Teatro com a equipe teatral com fins artísticos de Brasília. Olá, gurizada, sejam todos bem-vindos ao Trabalho de Mesa, o nosso vlog semanal de teatro. Qual é o acorde? Então, o tema dessa semana vai ser sobre sonoplastia e músicas do teatro. É, o tema dessa semana foi proposto pelo Heineken por alguns motivos. Uma, a gente queria fazer uma homenagem, a gente queria prestar uma homenagem ao nosso querido ator e compositor Marco Michelangelo, que será o nosso convidado de hoje. Não. E o terceiro motivo é porque o Marcos, ele tem um irmão que mora na Europa, na Espanha. Queremos começar o programa de hoje mandando um beijo para San Sebastián. Católico, cowboy, rebelde, gogo boy, um lorde. Apesar de todos os protestos, apesar de todos os dramas, eu neste momento terei que sair do programa. Na verdade é o seguinte, a minha ideia com esse programa era convidar o Marco, né, o Marco Michelangelo, que é um músico artista, que é um colega de trabalho daqui da cidade, e eu queria que ele fizesse parte do programa, mas a gente fazer um enquadramento assim com três aqui, poderia ficar um pouco estranho. Como a gente está testando os modelos, né? A gente já fez um vídeo. E agora a gente vai fazer um teste com um convidado. Esse é o segundo trabalho de mesa com vida. Tem até um nome, né? Podia ser, assim, tipo, trabalho de mesa com vida. Tudo é com vida, assim, né? Móveis com vida. É. Não sei quem, Paulo Otávio com vida. Por causa disso, eu pensei em, de repente, não ter o Samuel aqui na segunda parte, né? Só ter no início mesmo, porque a gente vai ter aqui uma substituição. Ai, meu Deus. Essa restituição do Samuel pelo Marco Michelangelo. Ué, não saiu ainda? É o efeito Vila Chaves. Então, pessoal, esse é o Marco Michelangelo. Oi, né? Oi, né? É o princípio básico da boa educação. Você é formado em artes cênicas? Você fez alguma escola de teatro, de alguma oficina, de alguma coisa? Assim? Eu fiz Dulcina. Ah, você fez Dulcina. Eu fiz faculdade Dulcina. Você se formou no Dulcina. Sim, mas eu esqueci tudo.
Tudo bem. É o que acontece quando a gente faz faculdade. Eu gosto da Geórgia, que a Geórgia me entende. Qual é o curso que você fez no Dulcine? Eu fiz bacharel em arte cênica. Então você é um ator bacharelado mesmo, tipo formado. Em teoria eu sou. Que o Marco, ele é um dos... Ele é um grande letrista e escreve muitas canções, muitas músicas. E eu me impressiono muito com pessoas que escrevem músicas, né? Compõem músicas que têm letras grandes, que contam histórias, porque tem esse viés teatral, talvez, impregnado no seu DNA, né? Você se considera ator? É, alguns dias sim. Alguns dias sim. Você também se considera músico? É, na verdade... Eu me considero mais um cronista. São mídias, enfim, são lugares para escrever. Eu gosto das palavras, uhum. Assim. Embora eu gagueje para falar que eu gosto das palavras. Né? Você gosta tanto que se segura, né? Não deixa ela sair. Você trabalha hoje mais como músico ou sonoplasta, trilhas, ou enfim, com a parte musical, desdobramento, seja da parte musical, ou com a parte interpretativa, ator? Cara, isso que você falou do lance híbrido, às vezes eu não sei o que eu tô fazendo exatamente, mas uhum. Assim, eu sinto que a música tá em tudo, assim, porque, sei lá, o jeito de pensar música e as referências que vêm de música, pra mim ela sempre acha um jeito de ir pra todas as produções. Entendi. Eu também fico muito me sentindo nesse lugar híbrido, assim. Claro, eu tenho muito essa formação clara na minha cabeça, eu sou palhaço e ator, eu não teria coragem de fazer um show musical, porque eu não me considero músico de jeito nenhum mesmo. Mas você já fez um show, né? Você, como músico, né? Foi um show cênico, mas você levava esse título, era um show de música, né? Deu pânico fazer isso? Como é que foi, tipo, agora fazer um show de música, cacete? Não, mas eu pensava isso também, eu pensava, eu não sou um músico, assim. É, tem muito a ver com um encontro também com o Rubi, por exemplo. Conheci o trabalho dele e, na verdade, fiquei muito, assim febril e fiquei... Hibernei uma época, compus muitas coisas pensando na voz dele, alguns anos antes de conhecer ele. E ele gostou muito, assim, porque ele achou que o fato de não ser necessariamente um músico virtuoso e tudo mais, isso potencializava a coisa, sabe? Entendi. E a formação dele é essa. É sempre em cima da palavra. A gente se encontrou, na verdade, assim, uhum. Nesse sentido. De... Legal. Ele sempre vai primeiro na palavra, né? Independente se é um texto de teatro, se é uma música que ele vai interpretar, sabe? Você acha que em algum momento você vai conseguir dizer que você é músico tranquilamente? O que que falta? Tipo, eu sei dizer o que pra mim, sabe? Eu me consideraria músico se eu lesse partitura. Assim, lesse da forma como eu leio texto de teatro, por exemplo. Lá, bato o olho, leio, entendi o que que é. E na terceira ou quarta lida... Eu já sei qual é a forma de falar, eu já sei, na quinta lida eu não preciso mais ficar lendo, eu já fico mais ou menos, sabe? Eu consigo facilmente uhum. Tirar aquilo do papel e botar isso fisicalizado. É, na verdade eu já pensei isso também. Mas hoje em dia acho que tem outros lugares assim também, que comportam outros tipos de músicos. Acho que outras coisas fazem um músico, sabe? Uhum. O Marco faz parte do grupo que tem o nome mais curioso aqui da cidade, que é o Teatro de Açúcar. É um grupo. Você chama um grupo ou companhia? Não, é Teatro de Açúcar. Teatro de Açúcar, ponto. É. As pessoas ficam perguntando por que que esse é o nome, ou por que que acabou, ou por que que... quem é o grupo. Na verdade, inclusive a nossa última peça, talvez seja uma das nossas peças mais biográficas, assim, uhum. A Volta dos Que Não Foram. Tá. Super original, né? É. Tem dúvida, estão cinco filmes com esse nome, né, já. Bar, talvez tenha Bar também. E é que a nossa sinopse desse espetáculo, a gente falava de uma companhia que está sempre em processo de arquitetura e demolição. E aí eu pensava na imagem, assim, de Teatro de Açúcar como um teatro feito de açúcar, como se fosse uma coisa Sim. assim. E depois eu fui entendendo mais claramente o que os nomes significavam. Porque é isso, é um teatro que está se desfazendo o tempo inteiro. O Marco sempre veio aqui, ele sempre fala que alguém vestiu ele. É, no vídeo, né, da música, você foi vestido por quem? Pelo Gustavo Rezer. Quando você vai fazer cadastro nessas lojas e aparece aquele ícone lá, qual é a sua profissão? O que é que você escreve? Ah, tem dias que eu acho, pode ser mais engraçado se eu falar que eu sou músico. Ou se eu falar que eu sou ator, porque a pessoa, sei lá. Mas aí você oscila entre essas duas. É, às vezes eu falo dramaturgo, porque eu sei que a pessoa vai perguntar o que é isso. Ah, entendi. Aí você fala o quê? O cara que escreve pra teatro? Ah, aí depende também do dia. O Marco Michelangelo tem uma música chamada Que Rei Sou Eu, que você compôs pra quem? Primeiro espetáculo. O grande Rodrigo Leles, que cantava essa música no espetáculo. Ó, tá vendo? Um abraço pra Rodrigo Leles. Rodrigo Leles, te amo.
Love You. Tem essa música chamada Quem Rei Sou Eu, só que eu achava que a música deveria chamar X-Men. E aí ele sugeriu que a música então chamasse ou Quem Rei Sou Eu ou Era Jesus um X-Men. É bem melhor, Era Jesus um X-Men. É a comunidade do Orkut, né? É, vai acabar o Orkut. Então vamos fazer um quiz aí, né? Se alguém achar qual é a melhor versão. Era Jesus um X-Men, só X-Men ou então Quem Rei Sou Eu? Não, X-Men não pode entrar no quiz. Por que não? Por que você fez essa música? Explica o contexto. É, a nossa primeira peça era um grupo de ajuda para pessoas que sofrem de tédio. Eles passavam no terraço de um edifício. Esse grupo era formado por uma ex-aeromoça, um ex-soldado, um ex-passista e um ex-cover de artista nenhum. O ex-cover de artista nenhum, que era interpretado pelo Rodrigo Leles, é... De 2008, foi no ano de 2008. Pronto, já sei que você vai fazer aquelas piadinhas. Ele errou. Não ia, mas agora eu vou. Porque esse personagem, o grande lance dele, buscando uma história, alguma identificação, ele passou por vários grupos. É, ele passava, assim, só que a questão era essa, tipo, de você sentir como se você não tivesse vivido nada. Mas a busca é o que ele experimentou, a experiência dele era isso, né? Outra música que você tem foi pro... A de Ti Dinamarca foi pro Hipóteses, tu criasse ela pro Hipóteses, não. Hipóteses para Shakespeare a Céu Aberto, é um espetáculo aqui de Brasília, do grupo RSA, que já foi citado em outros vídeos. E o Marco foi convidado, contratado, né, pra fazer as músicas, né, pra ser o diretor musical. Ele era o diretor musical desse espetáculo. Pois é, aí eu fiz uma profusão de músicas, assim, shakespearianas. Fiz umas parcerias com Shakespeare. Poucos fazem, né? Poucos têm essa condição de fazer uma parceria com Shakespeare. Não, eu brincava no concerto, assim, é uma brincadeira. Mas eu falava, tipo, agora eu vou tocar um monte de música que eu fiz com um parceiro. Era, parece uma música fedorenta, né? Porque o... Não, porque não tem lá, é tudo em cima da frase, algo de podre no reino da Dinamarca. Ah, que legal. É. Sim. É alguma coisa errada, algo não cheira nada bem, alguma coisa de podre, muito podre nos palácios. Os palácios são falácias. Você sabe que você parece o vocalista do Vanguard? É, você me falou isso ontem, agora não tente parecer autêntico na frente das câmeras. Não, eu tô... Só acredito no semáforo, só acredito no avião. Acredito no relógio, eu acredito. Na sua família tem muitos artistas? Pois é, assim, o meu pai, ele é protético dentário, sempre tocou. Toca o quê? Violão. É, a minha mãe, ela sempre cantou em casa, assim, e a voz da minha mãe é muito bonita. E você, seu irmão também é artista? Meu irmão é. Você tem mais irmãos? Tenho uma irmã. E artista? Não, ela faz tudo, menos arte. A maioria das pessoas que eu conheço que tem muito talento, como você, por exemplo, vem de famílias que tem gente. Por exemplo, os Ferrari. É, os Ferrari. Os Ferrari é uma... Dá raiva os Ferrari, cara. Os Ferrari, eu tenho raiva de vocês, é coisa, Ferrari. Né? Tenho raiva. Porque eles é uma coisa aquilo ali. Aquilo ali não dá. E é o... Matheus é maravilhoso. Matheus é a referência. Matheus é maravilhoso. Ele é bonito. Ele é talentosíssimo. Ele é muito legal. Ele é bom ator e ele ainda é gente boa, cara. Gente ele podia boa. Ser chato, pelo menos, né? Pois cara? É, que custava, pare. Né? Você não tomou essa decisão, aparentemente. Ou você tomou. Em algum momento você falou, eu quero ser artista, profissionalmente. Vamos trabalhar com isso. Não, o que eu queria cantar, assim, porque eu acho a coisa mais bonita que um ser humano pode fazer é cantar. Já fez aula de música, de alguma coisa? Eu fiz uma aula, a primeira coisa de música que eu fiz foi uma aula de baixo. Que e mesmo. Eu fiz, tipo, duas, três aulas, era caríssimo. Ia trabalhando de office boy, assim, aí pagava, dava todo o meu salário pra fazer aquelas aulas. Aula de baixo. E aí... Não rolou. E nem gostava de baixo, porque tipo, era a única vaga que tinha na banda. Cara, que banda complexa. Na época já tinha vaga. Quanto é que você acha que um diretor musical do seu naipe pode cobrar pra fazer uma apresentação? Eu posso ligar. É, porque as minhas questões todas, porque a Luísa, que é a prima dona do Teatro de Açúcar, a Luísa Guimarães. Entendi. É, Luísa, I love you. Eu love you so much. Sua voz é linda. Ela é maravilhosa. Ela é, né? Toda linda. Para com isso, lascivo. Ah, fala. E a minha fiel conselheira, assim. Ah, entendi. Aí eu posso ligar pra ela agora e perguntar o que ela acha. Porque eu não sei te responder. Eu sou a pessoa menos empreendedora dessa cidade. Será? Nossa, com certeza. Não é possível que exista alguém. Existe alguém? Tem algum artista na cidade que é pior empreendedor do seu produto que o Marco Michelangelo? Pode até existir, mas duvido. É muito legal quando a música... Você entende a estrutura musical ao ponto dela conseguir te levar para um outro ambiente. Como se, na verdade, fosse, de fato, espacial. Eu penso a música, sim. Acho que é uma frustração, porque eu queria ser arquiteto. Né?
Mas eu sinto que as músicas, elas têm uma arquitetura, assim, e que você pode fazer elas de uma maneira diferente. Uhum. Também era disso, né? De como a música, por exemplo, do Genesis, uhum. é que às vezes é super torta, estranha, não sei o quê e tal. E aí quando você se habitua e você consegue andar por esses caminhos, as canções, elas têm uma estrutura muito... Você vai pelo corredor aqui, que é a estrofe, e depois você chega no salão, que é o refrão, você uhum. vai de novo... These children underground. Dragons coming out of the sea. Eu penso como a coisa da cena mesmo, como a gente pensa os efeitos da Sim. cena. Uhum. Se eu dou aquele time aqui, pode ser que tenha uma coisa de humor que se ressalte, ou uhum. sei lá. Você assim, tem essa produção, ela sim. é real, ela é prévia. Isso acho que é a coisa do teatro no DNA da música, uhum, sabe? Nessa sim. produção musical. Essa é a diferença entre um músico-músico e um músico-ator? Que eu tô cansado de ver músico extremamente muito bem estruturado na execução e na hora do show fica lá. Uhum. É. Ah, e esse cara, eu acho horrível. Eu falo, pô, se for pra pagar pra ver o cara... Eu prefiro pagar e comprar o CD, porque aí é mais feito. Porque o som de show nunca é bem feito. É. O cara nunca pensa na plateia. Nunca. Só pensa nele. Você tem essa, não tem essa vontade, assim, às vezes. Caraca, se os outros atores entendessem a composição musical como eu entendo, o processo de atuação também melhoraria? Eu acho que melhoraria. Eu acredito muito nessa coisa da arte, enfim, do seu lugar, da sua linguagem, digamos assim, né? Teatro. É quando se contamina de alguma percepção que você tem de outro lugar, sabe? Uhum. É, esse é um programa de teatro pra gente de teatro. Muitas pessoas às vezes têm orgulho em dizer que não sabem nada de música. Parece que é um orgulho mesmo. Ah, eu sou ator, eu não entendo nada desse negócio. Aí você tenta explicar, não, mas cara, só vê o que, que é isso. Não, eu não consigo entender nada. E faz questão de ficar fora. É uma obrigatoriedade, eu acho, sabe? Deveria estar nas universidades, deveria. Não sei se todas têm, mas deveria ter curso de música dentro das universidades. Quando eu era contratado para um grupo para fazer a parte de direção musical, eu via que existia uma defasagem enorme que os atores têm em relação à música, que não acontece com a parte plástica, por exemplo. Muitos atores entendem muito mais da plasticidade das coisas, da composição de elementos plásticos, do que de música. Música eles acham que é um negócio que toca no bar enquanto eles estão lá. Tem cenas que são problemáticas porque o ator não sabe usar a música que o sonoplasta pensou. Mas isso é a grande contradição brasileira, né? A coisa da música, porque nós somos extremamente, isso é fato, né? Sim. Extremamente musicais, e não só rítmicos, mas muito melódicos Sim. também. A gente tem um negócio, assim. Mesmo. Só que nós temos um péssimo ouvido musical. Sim. O brasileiro não escuta música direito. É, então é isso que você falou, o lance de... Ah, a música é um negócio que a gente faz assim. Não, eles querem mexer na música do espetáculo, né? E eu não quero dizer que o estudo tenha que passar necessariamente pela leitura de partitura. Não, também acho que não. Ou pelo estudo não, acadêmico. É o mesmo... É bom lembrar disso, porque tem gente que não, né, acha que o estudo Sim. inaugurou a coisa. Não, claro. Kurotovics fez o teatro. Vamos começar? Ah, por favor, não compra essa ideia, não. Você tem que efetivar... Assim como você, como ator, tem que aprender coisas musicais, você, como músico, tem que aprender coisas técnicas. É, isso é verdade. Cara, não dá pra você ser músico se você não sabe ligar o microfone. É músico medíocre, ou a não ser que o cara seja genial. Porque se o cara é genial, completão, ele só chega... Você tá acompanhando o vlog, gostou do Marco, acha que as músicas dele têm muito a ver com a sua vida, vá lá assistir. Alguma coisa errada, algo não cheira nada bem. Alguma coisa de podre, muito podre, os palácios são falácias. Eu vi uma cruz queimada na porta da embaixada. Quatro compositores, quatro músicos ou quatro bandas que você adora. Eu gosto da Lhasa de Sela. Lhasa é uma menina muito bonita que morreu muito cedo. Eu gosto do Chet Baker. Eu gosto da Luísa Guimarães cantando. Mas não, ela não é... Não é o quê? Ela não é... Eu adoro Los Hermanos. Você adora Los Hermanos? Eu acho eles maravilhosos. Legal. Eu gosto muito do Nat King Cole. Nat King Cole. Muito obrigado, Marco, por você ter saído da sua casa, vindo duas, três vezes ele veio aqui. A gente tá programando esse programa já tem bastante tempo. A gente fez uma parte musical que deu bastante trabalho. Também agradecer imensamente você ter vindo aqui pra... Enfim, pelo seu carinho, pela sua paciência. E até diria muito obrigado pela sua genialidade. Quer falar alguma coisa? Quero te dar um beijo. Tudo que eu disse aqui é verdade. Então tá, Marco, muito obrigado por você ter vindo. E a gente se vê daqui a pouco, tá?
Tá, tá tudo pronto. Ah, que mentira! Queria falar também que agora a gente tem uma página no Facebook, né? Muito vocês importante. Podem curtir lá a página Trabalho de Mesa. Tem todos os nossos vídeos, enfim, as fotos que a gente tira, algumas partes de making off do que a gente tá gravando. Já tem feito aí. E agradecer também o carinho que vocês estão tendo, né? Principalmente o pessoal aqui de Brasília que se identifica e se enxerga dentro desse programa e tem entrado em contato com a gente e falado. Pra gente é muito importante esse feedback. Eu sei que os vídeos ficam grandes, às vezes o pessoal reclama que o vídeo fica grande, mas é porque o assunto se estende e a gente não consegue, né, falar menos. Então tá, gurizada, muito obrigado a todos. E até a próxima. Não estava lá, mas eu vi. Eu não estava lá, mas eu vi. Clareira no tempo, cadeia. Passo de agora, e o próximo instante eu SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Connect System. Lan House. Acessórios de assistência técnica para celulares e tablets. Conveniência. Correspondente bancário. Scanner de documentos, fax, xerox e currículo vitae. Rui Porã 790. Telefones 3491-4544 e 99848-3464. Connect System. Assistência técnica em celulares e tablets. E Lan House. No madrugão, lanche é bom. No madrugão, lanche é bom. No madrugão, lanche é bom, bom, bom. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Avenida dos Universitários, 65, Tupã. Disque Lanches. 3491-1272, 3491-1272, 3491-1272. No madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Yeah! Terceiro bloco do nosso programa e você assiste agora ao quadro Evolucine, parceria do Grupo Ágape de Teatro com a TV Mundo Maior de Guarulhos.
impulsiona para uma vida melhor? Look at you. You're a top model. Everybody adores. So, tell me how you got discovered. One night, yeah? It's fine, she's my sister. Your sister can stay for one night only. Mama. Baseado na história da modelo Waris Derry, Flor do Deserto retrata as dificuldades de Waris. O filme mostra a opressão que muitas mulheres ainda vivem no nosso planeta. Em nome de tradições, são cometidos atos medievais e sociedades ainda aceitam barbaridades. Ainda criança, ela foi vítima de uma mutilação genital, uma tradição de seu povo. Na adolescência, fugiu em meio ao deserto da Somália de um casamento arranjado. Ao trabalhar em Londres como garçonete, ela é descoberta pelo famoso fotógrafo Terry Donaldson. We're always looking for new faces. Take my card, please. Why do we want to be a model then? Being model is better than being cleaning lady. Can you walk? Yes, I walk long way to Mogadishu. No, no, that's hideous, hideous, hideous. Take them off. We get this right, change your life. They want me to go to the big fashion shows. It's lots of money. Yeah! Waris teria todos os motivos para se sentir a vítima da história. Porém, ela nos dá um exemplo de superação. Devemos transformar a nossa realidade, ter forças para mudar, construir novos caminhos e ter confiança de que um pequeno passo pode fazer uma grande diferença. Waris hoje é embaixadora da Organização das Nações Unidas e transformou sua história em uma oportunidade para que outras mulheres sigam caminhos diferentes. O Evolucine fica por aqui. Lembre-se de mandar suas sugestões para evolucine@tvmundomaior.com.br. Semana que vem temos um novo encontro. Até lá! Assista agora a mais um curta-metragem da parceria Grupo Ágape de Teatro e Associação Cultural Quinofórum de São Paulo.
E chegamos ao final do nosso programa, que é feito para quem curte teatro, música, literatura, dança e audiovisual. Aqui também você tem muitas informações sobre a cultura e as artes na Estância Turística de Tupã. Este programa é uma produção do nosso núcleo de audiovisual, que está há 14 anos em atividade na TV Tupanense. Espero você no nosso próximo programa. Até lá! SB Contabilidade. Profissionais com larga experiência na área, prestando serviços de escrita fiscal, departamento pessoal, expediente em geral, contabilidade e assuntos fiscais. SB Contabilidade. Rua Coroados 85, telefone 14-3491-4452. SB Contabilidade. Sempre ajudando a contabilizar o futuro de nossos clientes. Connect System. Lan House. Acessórios de assistência técnica para celulares e tablets. Conveniência. Correspondente bancário. Scanner de documentos, fax, xerox e currículo vitae. Rui Porã 790. Telefones 3491-4544 e 99848-3464. Connect System. Assistência técnica em celulares e tablets. E Lan House. No madrugão, lanche é bom. No madrugão, lanche é bom. No madrugão, lanche é bom, bom, bom. Madrugão, lanche é bom, madrugão, lanche é bom, madrugão, lanche é bom, bom, bom.
Madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Avenida dos Universitários, 65, Tupã. Disque Lanches. 3491-1272, 3491-1272, 3491-1272. Madrugão, lanche é bom, no madrugão, lanche é bom, bom, bom. Yeah!